produção e mixagens do Balde Sacana. Eventos para todo o Brasil. Se você é um afiliado do plano grátis, você tem um limite semanal de R$20. Se você é um afiliado bronze, vai ser de R$250. Se você é um afiliado prata, R$500. Se você é um afiliado ouro, vai ser de R$5.000. Lembrando que o plano grátis é completamente gratuito. 3 Mega 3 na sequência. Câncer do dia 24 de março de 2017. Júpiter, Mercúrio e Urano se harmonizam com a Lua em Aquário, te trazendo energia para mudar o que não te deixa feliz com leveza e bom humor. No amor, tenha um pouco mais de paciência e evite forçar situações. Deixe fluir. Nas amizades, você poderá ser procurada por amigas em busca de bons conselhos. Na escola, você tem tudo para arrasar nas aulas de artes e nas redações.